As redes sociais estão perdendo espaço quanto ao consumo de notícias. Essa foi a primeira vez que o WhatsApp superou o Facebook como ferramenta de divulgação de informações. O estudo produzido por uma parceria entre o Instituto Reuters e a Universidade de Oxford revelou que as pessoas preferem acreditar em informações que recebem via WhatsApp do que via Facebook. Pela primeira vez, o uso dos smartphones ultrapassou os acessos em computadores como meio para acessar notícias. Enquanto o Face perde espaço nesse segmento, os aplicativos de bate-papo, como o WhatsApp, crescem como fonte e propagação de informações. E essa tendência brasileira segue o padrão mundial. Em todo o mundo, 23% dos consumidores de notícias dizem que acham, compartilham e discutem notícias pelas plataformas de mensagens instantâneas. Entre elas, a mais famosa é o WhatsApp. No Brasil, 46% dos entrevistados disseram consumir notícias pelo WhatsApp. No topo da lista está a Malásia, onde pouco mais da metade da população usa o aplicativo para se informar. Na contramão, os Estados Unidos. Lá, apenas 3% das pessoas têm acesso a notícias via WhatsApp. Os pesquisadores analisam que o crescimento no uso de aplicativos assim ocorre principalmente na Ásia e na América Latina, por conta de alguns fatores, como a privacidade com o sigilo das conversas e a gratuidade das ferramentas nessas regiões. Gisele Ferri volta com outras notícias no plantão da redação. A construção da Via Cambuí, em São José dos Campos, está prevista para começar em setembro e deve gerar 400 empregos indiretos no pico da obra. A empresa que vai tocar o projeto viário não está definida, será definida em agosto. A previsão é que, começando em setembro, o corredor de ligação seja concluído em até 20 meses. A Polícia Militar do Estado de São Paulo realiza a Operação Inverno na Serra da Mantiqueira. Foram contratados cerca de 350 policiais que estarão em serviço durante o mês de julho. Neste ano, a cidade de Campos do Jordão contratará novamente uma base de atendimento aos turistas na Praça do Capivari, local onde se concentra grande parte dos turistas que vão a Campos do Jordão. A população pode ajudar por meio de denúncias anônimas pelo telefone 181. E você fica agora com a previsão do tempo. Em Taubaté, a mínima será de 14 e a máxima 26. Pinda, mínima 13, máxima 26. Em Campos do Jordão, mínima 5, máxima 19. Em Ubatuba, mínima 12, máxima 27 graus. Você fica agora com a última parte da entrevista especial de hoje. Tenente Prudêncio, da equipe do Capitão Rize, lá em Campos do Jordão, está aqui contando para a gente como a Polícia Militar do Estado de São Paulo se organizou para recepcionar bem aqueles que visitam Campos do Jordão nesse festival de inverno. Muita gente, como eu disse, né, ocupa aí hotéis nas periferias, ó, o valor da hospedagem é mais em conta e Campos do Jordão já está assoberbado. Lá tem gente botando pelo ladrão nas janelas dos hotéis. Como é que vai ser, então, esse congraçamento, principalmente Santo Antônio do Pinhal, que está ali pertinho, né? Muita gente fica em Santo Antônio para dormir e vai para Campos do Jordão para festejar. Está integrado? Foi importante o senhor ter citado essa questão, porque a Operação Inverno, ela não se restringe apenas a Campos do Jordão. A terceira companhia, comandada pelo Capitão Rize, ela possui três cidades, que é Campos do Jordão, Santo Antônio de Pinhal e São Bento do Sapucaí. Então, Já mais perto de Minas, São Bento. isto, bem na divisa de Minas. Então, essas três cidades, elas serão contempladas com esse efetivo, com esse reforço policial, e toda essa operação inverno irá contemplar essas outras duas cidades, que é Santo Antônio do Pinhal e São Bento do Sapucaí, justamente por essa característica que o senhor já alertou, né? São hospedagens mais baratas, são cidades também turísticas, e que se tornaram bastante visitados nos últimos anos, justamente por ter algumas características um pouco mais diferenciadas. Quem vai a Campos do Jordão não vai perder a oportunidade de ir à Pedra do Baú, que é logo Sim, ali do lado em São Bento, né? E pertence não à vai cidade de perder a São Bento. oportunidade de conhecer lá São Antônio do Pinhal, que tem aquelas fontezinhas de água mineral bem na rua. A pessoa pode ter acesso direto ali às biquinhas, né? Sim, é verdade. São cidades muito boas, mais tranquilas, né? Com características próprias que com certeza os visitantes também frequentam. Gourmet lá em Santo Antônio do Pinhal, né? Os restaurantes são
de fino trato, é uma coisa muito interessante. Agora, com relação a essa coisa do pessoal que vai para a cidade de Veraneio a fim de, sei lá, beber um pouco mais, sair um pouco da linha, como é que vai ser né? O trabalho da Polícia Militar? Essa turma dá um trabalhinho danado, hein? Como eu falei, a primeira característica da Polícia Militar nas operações é trazer tranquilidade e sensação de segurança à população. Agora, na função secundária nossa também, a fiscalização e combate ao crime. E nós estaremos, durante o Festival de Inverno, realizando diversas operações com as várias modalidades de policiamento que nós possuímos. Ação preventiva. Sim, ações preventivas, como, por exemplo, a Operação Direção Segura, que é para coibir o uso de bebida alcoólica e direção automotora, né? Porque isso pode causar graves acidentes. Então, nós estaremos, durante todo o festival, fazendo operações contínuas em relação a isso. Bebida e volante só combina em batida, né? Sim, sim. Então, beber e dirigir não dá certo. E nós estaremos lá fazendo essa fiscalização de trânsito, né? Veículos irregulares também, clandestinos, que porventura subam a serra. A Polícia Rodoviária Estadual ela já estará já fazendo operação em combate a isso. Mas, se porventura passar e for fiscalizado pela polícia na cidade, também será alvo de fiscalização. Além do que, nós temos também várias modalidades de policiamento para nos ajudar em relação a isso daí. Nós estaremos lá, por exemplo, com a modalidade de policiamento com motocicleta, a ROCAN, nós estaremos com a modalidade de força tática, a polícia ostensiva a pé, nas praças turísticas, nos locais turísticos ali de Campos do Jordão, e as bases comunitárias móveis que estarão ali também. Então, nós estamos com todo um aparato, todo um efetivo para justamente garantir a segurança de todos e a fiscalização também para coibir delitos e crimes na cidade. Eu tenho certeza que você que for a Campos do Jordão vai estar seguro, mas é preciso também não dar mole, né? Porque quando a pessoa deixa as coisas assim facilitadas, né? A ocasião faz o ladrão também. E qual é o aconselhamento que o senhor poderia dar às pessoas, principalmente aqueles que vão chegar, vão encontrar suas casas, né? Outros que vão se hospedar, mas estão ali enlevados pela festa, pela beleza, pela música, e aí dão mole. É sempre bom a gente lembrar esses alertas, porque aí cabe à população ela se prevenir em relação a alguns delitos. Nós temos algumas características que são aluguéis de casa de veraneio lá em Campos do Jordão. Primeira atenção é justamente no aluguel dessas casas, né? Para que a pessoa ela não seja enganada logo pela internet, através de fotos, e depois chega até o local e aí descobre que aquele local que ela locou ela não existe, ou não é de fato aquilo que ela via nas fotos, né? E aí ela procura a Polícia Militar ou o órgão policial. Vai chegar na casa, procura, só tem o número 171 na rua, né? Aí complica, né? Complica. E nós temos também as questões com os objetos pessoais. Muitos dos turistas, eles abandonam os objetos pessoais. E é uma cidade relativamente tranquila, né? Uhum. E eles abandonam as suas casas de veraneio com seus objetos pessoais, com suas malas, muitas vezes as casas destrancadas, com uma característica de Campos do Jordão, que são casas, muitas vezes, com portão baixo, apenas com portinholas. Tem casa até sem muro, né? Com aquela cordinha, com duas hastes em cada ponta, e o pessoal... Tenente, para a gente concluir, então, tudo certo, tudo normal, a operação começa junto com o Festival de Inverno, no sábado? Na verdade, nós estaremos iniciando a Operação Inverno da Polícia Militar nesta próxima quinta-feira, onde nós estaremos fazendo a recepção desses policiais que estarão vindo de várias partes do estado de São Paulo. Estaremos dando palestras para esses policiais, preparando a eles para atendimento ao público, né? Então, já dois dias antes, nós estaremos fazendo a preparação desses policiais, através de muita conversa, palestra, recepção, acomodação desses policiais de uma maneira digna. E logo depois, a partir do sábado, nós já estaremos juntamente com a Operação Inverno no Auditório Cláudio Santoro, onde irá fazer a inauguração. Nós estaremos já iniciando a nossa operação durante todo o mês de julho. Tenente Prudêncio, quero agradecer a vinda aqui, convidar o povo para vir para
aqui para Campos do Jordão, né? Vai ser uma festa linda, limpa, organizada e segura, com certeza. Leve, por favor, nosso abraço ao capitão Rizzi, né? Que com muito desempenho, sua equipe maravilhosa, vai dar toda a cobertura a todos que forem visitar Campos do Jordão neste maravilhoso Festival de Inverno. Nesta edição você viu: governo cria novas regras do FIES para tentar diminuir o número de alunos inadimplentes. Grupo Datafolha revela que o ex-presidente Lula está em primeiro lugar na pesquisa de intenção de votos dos brasileiros para as eleições de 2018. Sesc de Taubaté orientou idosos sobre as causas e perigos das quedas. Unidade do Sebrae Móvel atende moradores de Pindamonhangaba. Estes são alguns dos destaques mais importantes desta edição. Você pode rever todas as nossas reportagens em nosso portal repórtersetorial.com. Acesse, compartilhe. Visite também nossa página no Facebook, Instagram e o nosso canal no YouTube. Temos um encontro marcado de segunda a sexta ao meio-dia e aos sábados e domingos às 11 da noite. E lembre-se, a boa notícia é: quando Jesus voltar, todo olho verá. Até amanhã.